Hillside. Não consigo já em classe nenhuma, troco. Ou avançada. Eu vesgo o cara. Comigo mais é o contrário. Tudo. Eu não consigo usar X2 em engenheiro, velho. Não consigo. Tá, ah, eu pus o device, clica muito com um ala de trogo, mas... Detendo os locais de instalação trogo, da bomba. Não, início da rodada. Nunca fui de jogar contra trogo, né? Nunca mesmo. Por enquanto, dois. Ô, louco, fiz... Já ninguém iniciou vai. Já? Fuzileiro foi quem pegou já. A bomba, viu? Peraí. Deram pera o pé aí. Não, viu? Tá preto. Peraí que a tela tá preta. Deram o pé não, é dois. É todo mundo embaixo, viu? Todo mundo joga aí embaixo, viu? Lançando tá plantando granada. Já, viu? Tá plantando. Fugou, mano. Bomba plantada. Granada! Granada! Subiu casa alta, viu? Peguei. Tá varado. Pode ressar. Atores. Casa baixa mesmo. Tô enxergando nada. Boa, pega a bomba, pega a bomba. Derma. Pega a casa. Linda, garoto. Boa. Nossa. Cê é louco, fião. Monstro. Vencemos a rodada. Cara. Bomba desarmada. Lá mesmo. Detendo os locais de instalação da bomba. Dá pé pra mim aqui, na base. Início da rodada. Enquanto dois de novo. Eu acho que vai jogar todo mundo embaixo de novo, viu? Não é doido? Tem sim. Peguei isso. Gente, obrigado, cara. Aí, fuzil, rushou aqui, Arthur. Aí, merda. Um azul abrindo, dois fuzileiros, três caixas, duas caixas. Ah, meu Deus, velho. Artorius, não vai. Vai, não. Pula aqui, Artorius. Ah. Onde você tá, viado? Não pode ficar aí, mano. Mete na janela de baixo. Tá amarrando. Aí, ó. Vai ressar embaixo. Vai ressar embaixo o fuzil. Perdemos a rodada. Oh, eles estão indo muito dois. Vamos fazer o seguinte. Bora defender dois logo. Isso. Eu olho e fico o trilho olhando. O Bola já vai tentar. Tenta pegar eles lá, João. É dois de novo. Boa. Pegar a Celione. Opa. Cadê o resto? Cuidado aí, o Deception. Lançando granada! Fuzileiro e médico aí em cima, viu? Cuidado. Ah, não. Pegou o médico. Tem resto. Não tem não. Ah, mano. Tá. Um vez mais, perdão. Tava aí em fuzileiro cima, tá no mesmo lugar. Bom, Vitor. Equipe inimiga eliminada. Rodada bem sucedida. Olha o cara puxando a mira. Lixo. Descendo os locais. Lixo. Ai, embute nível 1. Início da rodada. I'm balde puro. Vamos educar esses caras, né? Não, vamos domesticar esses caras. É um. Joga a granada lá no trilho. Granada! Nossa, eu dei full hit nesse cara, pô. Peguei. Vencemos a rodada. Equipe inimiga eliminada. User left. Detendo os locais de instalação vamos da bomba. Vamos domesticar esses caras. Início da rodada. Domestica. Vem cá. Você é dois de novo, viu, fião? Boa. Nossa, vai pegar, mano. Granada! Peguei no bomba. Não tem
Casa abaixo. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Cagou, Coreano. Educa! Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Início da bomba de espera um pouco, espera um pouco. Passa não, passa não. Não passa. Esmoca mais, esmoca mais. Não passa. Não passa, não passa. Eu vou colher a maquinha, cara. Bora, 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 bora. Beleza. Não, tudo bem. Eu olho o trilho. Vai invadir o mundo. Planta. Boa. Bomba plantada. Tem em cima, tem em cima. Ah, sniper, mano. Tem em cima. Aqui. Aí, ó, fuzil, chama. No meio das costas, nossa. Sniper também. Sniper na saída, da esquerda, no trilho. Isso. Nossa. Ah, droga. Ah, médico e sniper na costa. Tô muito ruim, Coreano. Meu Deus. Calma, pra rushar eu prefiro jogar de sniper. Perdemos a rodada. A bomba foi desarmada. Ela deu drop shot, mano. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Perdemos. Início da rodada. Bomba adquirida. Fora do ainda. Eu acho que eu falei, pô, no fone lá que o cara é muito baixo. Eu falei, peraí. Eu tô aqui no trabalho, velho. Chega. Quando tu vê que eu fico off, velho, pode saber. Se eu demorar pra ficar aqui, eu logo. Ah, velho, tomar no cu. Nossa, velho. Pulou, dá no cano, sniper. Duas caixas, nossa, sniper, duas caixas. Falando que é que você mete lá. Boa, mano, meu Deus, não bateu. Olha só, assim, inclusive. Costa aí, ó. Perdemos a rodada. Sniper. O inimigo eliminou nossa equipe. Vou por cima, mano, dá pé. Prepare a bomba. Puxa a médica aqui. Início da rodada. Granada! Bomba adquirida. Errou, velho. Mata essa praga aí, meu irmão. Olha o cara aí, ó, novo na favela. Tá cravado em mim. Buraco? Tá na favela, vou chupar pela costa. Boa. Ó, o médico. Bomba derrubada. Aonde? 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 Dentro do bomba. Ele vazou. Casa abaixo, casa abaixo. Os dois casa abaixo. Errei. Nos dois para baixo, pode ir. Bomba de casa abaixo. Nossa, que bomba! Bomba de rodada boa, bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Wallace, vamos um agora. Prepare de novo. Hein? Vamos deslocar e esperar. Espera e passa. Início espera da rodada. Espera aí que vamos subir. Pegar a bomba. Pegar o Giver, Otan. Foi mal. Sem Giver. Bomba adquirida. Era pra mim ter pego, viado. Ah, o bicho falou pra eu pegar, não sabia nem que eu tava de engenheiro. Puta merda, meu. Tá no bom. Recua. Muito bom, me tem. Porra. Vai ficar só de silencioso aqui. Não vai, vaza o tank. Bomba derrubada. Um método silencioso toda vez por aqui, viu? Vão azul tem, sniper. Bomba derrubada. Tá dentro do glitch do carro agora, muito miado. Granada! Tá por hit. Boa. Trilho, vai vir costa, galera. Você tá ressar rápido, pô. É, tá com trilho. Tem res aí, tem? Tem, na van azul, azul tem. Que porra é essa? Boa. Bomba adquirida. Que res.
Bomba plantada. Nossa, Costa, vai pro trilho. Falta um pouco. Isso. Equipe aí, inimiga pode. Eliminada. Missão cumprida. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da mesmo rodada. Mesmo esquema, hein, de defesa. Mesmo esquema. Permanece. Tá pé. Vamos lá. Por enquanto, dois. Nossa, dois. É dois, por enquanto. Granada! Granada! Dentro bom tem, muito miado. Boa. Vai um. Agora. Nossa, eu errei. Casa baixa. Aí, casa baixa. Matou. Porra essa viadinha. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Nossa senhora, joguei demais. Descendo agora. Os locais senhora. De instalação da bomba. Asque. Fez nada, seu lixo. Início da rodada. Você morreu ali, seu lixo. Tô falando essa. Eu fui matar o cara que tava tirando de dois. Nossa, tinha um. É um. Lançando granada. Granada. Peguei. Plantando. Ah, velho, tá. Aí, ó. Ah, ó, tirei o primeiro. Boa. Calma. Vamos tentar jogar junto. Dentro do bomba, eu tô. Joga junto comigo. Deixa eu carregar. Eles plantaram ainda, calma. Ali no vermelho, Thor. Eu vi. Carro vermelho. Nossa, errei, viado. Rodada bem sucedida. Boa. Equipe inimiga eliminada. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Por enquanto, dois. É dois, viu? Granada! Boa, linda. Ah, médico favela. Aí, corredor, médico. Ah, tá aqui. Puxa PT. 40, Costa, médico. Tá no corredor ele. Casa baixa. Costa, 40. Agora. Full hit. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Minha mãe vai comer meu cu. Dá pé. Dois, viu? Dois de novo. Tô vindo em cima. Tô convidado. Porém, não vai não, hein? Toda vez que tem um cara, casa baixo tem. Peguei. Vou fuzil em cima. Vai. Foi mal. Bomba drop. Fuzil em cima. Obrigado. Já mete bala nele. Nossa, eu tomei, viado. Tomei bonito. Reis de novo. É res. Médico e fuzinho, sim. Tem res em mim. Se souber fazer res, não morre ninguém. Aí, ó. Passou pela essa bala. Só. Pegou lá na nossa base ou não? Nossa, meu Deus. É médica? É médica. É. Dá pra ir lá na base pra mim? Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Falei que não ia domesticar esses bosta, velho. É dois cara de novo, clica, é dois de novo. Ele tava com a mais e a gente ficou nervoso, aí foi mole pra ele. Lógico, o cara joga com a menos é foda. Em cima é tem. De novo. Nossa, já ruxou aí no, em cima. Da miradão. Da miradão ainda, certo? Então sem médico. Bomba drop trilho. Nossa. Tá em... Nossa. Olha esse cara, mano. Boa. Tô escutando casa baixa. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Ué, vê que diferença. Cara. Isso sim é educar, fião. Educamos não, domesticamos, cara. É, o cara jogar com a menos é foda, filho.